Um dois gravando. Agora o papai e a Penélope vai comprar um picolé, né? Nossa. A Penélope tirou Rakuten, né? Então hoje ela vai ganhar um picolé, né, Penélope? Hoje a gente vai no Laos lá. Agora a gente vai no Laos. Como é que é, meu peru? Agora aí a Penélope, vamos no Laos lá. Ela vai comprar um picolé, escolher qual picolé que ela vai querer. Chegando no Laos lá, a gente vai fazer essa festinha aí dos picolé aí, dos bebês. O Laos fica aqui perto de casa aqui, né, Penélope? Cucuticaco, né, Laos, né? Ah lá, pega a visão lá do Laos. Pega. Esse é o Laos. Laos Story Station. Olha lá o Laos lá. Agora a gente vai escolher o picolé, hein? A Penélope tá crescendo, a Penélope, hein? Que eu saio, Penélope? Que eu saio, 9 anos, hein? É os picolé que tem, né? Nossa, mamãe, ó. Mamãe? Mamãe, mó. Everywhere? Penélope já escolheu o picolé dela agora. Agora já vamos pra casa agora, né, Penélope? Hoje o papai tá fazendo esse vídeo aqui, ó. O dia do picolé. Picolé no Rio. Você tirou o Rakuten, tem picolé, né, Penélope? Olha o Laos. Atravessar a rua agora, ele desce. Cansado, Penélope? Penélope tá cansado, hein? Hoje é segunda-feira. Mais um dia aí. Mais alguns dias já é o final do ano. Moço Koshi Nisen Nijuichinen, né? É isso aí, ó. Papai vai gravar, vai deixar registrado esse vídeo e mandar pro YouTube lá, tá? Tchau.